As comadres aqui têm um significado bem mais afetivo do que o parentesco através do batismo católico. As comadres são eladas por uma ligação afetiva de atos e deliberações mútuas. São personificações da mesquinharia humana e de interesses mesquinhos, hipocrisia e maledicência. Um cenário que poderia ser em qualquer outro lugar do mundo. Uma revelação perspicaz e incômoda sobre a vida ou a morte de todos nós. Uma denúncia social sobre a falta de ética entre as pessoas no dia a dia. Suas trajetórias de vida poderiam ser definidas como pedaços ásperos da misericórdia humana. Comadre Terezinha, Comadre Conceição e Comadre Frutuosa tinham mais uma missão a cumprir. Encomendar a alma de Comadre Encarnação. A pobre estava nas últimas. Comadre Terezinha era uma dessas mulheres que ajudava a morte a chegar mais depressa, mais suave. Uma mulher prática que já participou de mais de 100 velórios, lavou e trocou cadáveres, que nem se impressionava mais com a morte. Tinha lá seus métodos infalíveis. Como mesmo dizia, pessoas que estão na pior querem que a morte chegue logo para acabar com a agonia. E Comadre Terezinha sabia de um método infalível. Era um método antigo, usado pelos velhos escravos para invocar a morte. Abreviar a agonia e a morte vindo mais depressa evita o sofrimento, melhor que ficar na dor. Era tudo muito simples, dar um banho em Comadre Encarnação, que ficara assim então preparada para um grande encontro. Veste uma roupa branca nela para se lembrar dos tempos de virgindade, que é a pureza da alma. Mais fácil entrar no céu.
Se Comadre Encarnação, depois de morta, entraria no céu, não se sabe. Ela, há muito tempo, antes de enviuvar-se, quando o marido saía para trabalhar, como todo marido que se preza, Comadre Encarnação ficava sozinha. Solitária e sem filhos, era duro ficar a pilhar as paredes limpas. Vinha um entregador de jornal e entrava. Ficavam lá por horas. Sabe-se lá o que faziam na cama. As comadres sabiam da vida uma das outras, como sabiam de cor e salteado as passagens do livro sagrado. Era preciso, de fato, preparar Comadre Encarnação para a morte. E elas, naquele trabalho corriqueiro, ainda se questionavam se não iam sentir remorsos depois, mesmo sabendo que era um ato piedoso. O método consistia em deitar Comadre Encarnação na cama. Lamparina acesa de óleo na cabeceira, para iluminar os caminhos. Escolher o método da morte era muito difícil. Até o modelo do caixão e das flores dava indecisão. E no meio de toda essa preparação, era também de vital importância dividir os bens de Comadre Encarnação. Ela ficaria muito feliz em seus bens dividido entre suas melhores amigas. Era, por assim dizer, que melhor ficar com elas do que dividir tudo depois da morte dela com os pobres. Visto que a moribunda não tinha parentes e nem aderentes. A começar pelo dinheiro que Comadre Encarnação guardava em casa. Depois, as roupas de cama, que não eram muitas, visto que Comadre Encarnação era uma mulher muito humilde. Mas tinha os objetos de cozinha, que eram valiosíssimos.
o faqueiro, o conjunto de chá, as panelas de bronze, o anel de pedra preta, as sapatas de prata e, muito importante, as duas cabras que ficavam no quintal. Depois de dado o destino de todos os bens de Comadre Encarnação, a preparação, enfim, para a morte. Não era difícil o trabalho desse ritual, visto que a cumplicidade entre elas era mútua. Uma delas pegava a água, a outra preparava o café, outra a roupa de cama e a outra quebrava os ovos para passar na fronte da moribunda. Era remédio santo. Os caminhos lubrificados se abririam em florida avenida para a morte penetrar suave, e Comadre Encarnação morreria feito um passarinho, transformando-se em luz. As comadres temiam ser mal interpretadas pelas outras pessoas. Havia aquele padre que já tinha dado a extrema-unção da moribunda, mas sempre olhando para elas com rabo de olho. E o pérfido menino, que inventava de urinar na parede só para ouvir a conversa. Mas elas os expulsavam com palavras nada santas. Mas naquela noite, algo deu errado. Aquela noite foi única. Os olhos se arregalaram, as pernas tremeram, muitas coisas saíram do lugar. As comadres não esqueceriam jamais do que ouviram naquela noite. Ali era o fim.